Iturra, Kamia Oshamaya Deha, Nababuar Kiwi, Yata Shinodai, Yata Biai Dabran Mai, Padatabantan Wui, Yata Shen Hinibu, Maki, Bayata Maya Shinodai, Yosha Deha, Adam Tokiawi, Yata Mashondai, Mutalian Tokiamia Bayamak Sibob Adam. Quando era pequeno, rio era limpo, tinha muito peixe, tinha um monte de cuxubi em cima das pedras, paca, anta, pegava muito peixe, todo mundo enchia a canoa de peixe, mas hoje o dia não está tendo assim. Já macrinha mão, já mão, já sabreu, já sabreu aqui, já na cabeça, e não há caripanto, não há. Ya makhere amu na ya pre kura yu maki ai puri prahawi ham tepwaro hato ki daim uhut noa shiro ya mak bishun shuhuro mo minera so noa ha ikame thu ya mak thu blona ya matha da ma brama na kamia bi bre ku Nós estamos aqui na comunidade Watorik. Está acontecendo muito importante para nós todos, povo Yanomami e Kuana. Se chama Foro Liderança Pata Urihi Noamatima. Foro de liderança é muito importante. Primeira vez nós, Yanomami, nós estamos fazendo uma grande reunião, discussão com as lideranças tradicionais. A gente vem aqui falar os nossos pensamentos, como que a gente pensa, né? E é muito importante essa união de todos que vieram de todas as comunidades, várias comunidades que é muito longe, né? Oi, Yata. Yata Uam Hui Mama. Rama. Hei Wadari Kuriham. Rana Bata. Ayai Kuayaro. Come. Patata com Kamuyaro. Kamiana. E baduliam tonsim kuawei na babo hos na babona yamak thama bena kamenya da ku abna kamya bishur ku abna kamyana iba ya bahini ku abna yathnya huana yamakni dami buro ku abna hayam bata tha baham yanolya hua jamon ei hana bata ha Durante dois dias nós debatemos a histórico do povo Yanomami como foram invadidos por garimpeiros. Isso é muito importante entre nós, lideranças, discutimos e depois, três dias, nós vamos fazer caminhamento para alguns documentos para os órgãos públicos, principalmente o governo federal. Povos indígenas sempre trabalharam coletivo, decidem em coletividade, não decide sozinho, não faz sozinho, tem que ser todos. Justamente para ter o nosso posicionamento contrário em relação à fala do presidente. E a fala que ele faz também, que quer fazer o garimpo indígena. Então nós não queremos. Na minha vista, que eu estou vendo uma tristeza do bocado garimpo, por causa de contaminação, o rio poluído. A caça não está chegando mais perto da comunidade. Os peixes estão contaminados. O rio está contaminado, as crianças não têm mais como banhar. Oito parentes de câncer. Morreu meu netinho um dia desse, semana passada, sabe? E a doença que ele pegou foi por causa de garimpo. Quando acontece destruição dos lugares sagrados, importantes, onde tem os donos da natureza, os donos da natureza vão embora. Aí não vai ter mais conversa. Os pajés, né? Através do sonho, através de nossas pinturas, através de nossa beleza, as rezas, a gente conversa com os sobres naturais, esses seres invisíveis, né? E que sustentam nosso planeta.
Se a gente for destruir esses lugares, não vai ter mais, né? Aí vem aquela questão de mudança climática, né? Vai começar a esquentar nosso planeta, nossa terra, né? O lema do garimpo, aliciar a juventude, porque eles não têm conhecimento. O garimpo também é um problema para nós lá também, por causa dos jovens. Mas só que agora, através desse projeto do ecoturismo de Aripo, né, é muito importante. Não só esse, mas futuramente também a gente quer mais projetos para tirar a juventude do caminho do garimpo, né? Eu estou olhando esse pessoal jovem que está junto para poder continuar lutando e levando para frente. E eu estou muito assim, orgulhoso com ele. Eu não estou cansado para parar de lutar. Agora estou amadurecendo. Eu estou amadurecendo mais para aprender mais. Nosso objetivo é defender o nosso território. Tudo que eles querem, que a terra Yanomami seja entregue. Nós já bicuia, carimperu, porque aqui a retuta Yanomami Yamakuha, minha mãe me descoiaram. Carimperu Yamapeshi, mãe, o Itibira Yamapeshi, mãe, me dá. Urihip, Wanyang, Tikoyaro, Uhutaha, Yamak Shuhuru Muyar, Karikariama, Ahatamak, Bihioim, Nakuayar, Kahuamakuha, Wama Kahuamakuna, Wamatan, Brau Kamaba. Fora garimpo!